O vídeo divulgado em redes sociais foi feito momentos depois dos tiros. Na gravação é possível ver os dois assaltantes baleados. Um deles já está morto. O outro aguarda para ser socorrido enquanto ouve o desabafo das vítimas. Você tem que trabalhar, cara. Você tem que trabalhar, não é para roubar, não. Olha o que tá aí. Olha o teu amigo aqui, como é que tá aí. 3 horas da tarde. Hoje não foi assaltado hoje, pô. De madrugada, a gente tá assaltado ali. Olha, veja como é que teu amigo tá aqui. Eu e mais três pessoas, tudo se deitando ali no chão. Foi assaltado hoje, o cara sapecou valendo agora, né? Sapecou valendo. Eu acho que era polícia. Foi agora aí, pô. O cara sapecou valendo. Vai, vai, pá, pá, pá. Abre, abre, motor, abre aí, abriu aí. Pipocou os dois, velho. Pipocou os dois, velho. O veículo estava lotado. Segundo testemunhas, eram mais de 50 passageiros. O BRT fazia a linha Abreu e Lima, Prefeitura do Recife. Na parte de trás do coletivo, ficaram as marcas da violência. Os dois bandidos subiram no BRT na Avenida Pan-Nordestina, que fica na Vila Popular, em Olinda. Eles estavam armados com facas e logo anunciaram um assalto. Foi quando um passageiro reagiu. Ele atirou contra os criminosos. Houve pânico dentro do coletivo. Mesmo assim, o motorista seguiu à procura de um local seguro e só parou no terminal da PE-15, já no bairro de Ouro Preto. Nenhum documento de identificação foi encontrado com o assaltante que morreu. Uma faca localizada ao lado do corpo foi recolhida pelos peritos do Instituto de Criminalística. O outro bandido foi identificado como Juan Vitor Rodrigues dos Santos, de 19 anos. Ele precisou ser socorrido por uma viatura do 1º Batalhão para a UPA da cidade de Tabajara. O passageiro que reagiu não foi identificado. Para a delegada responsável pelo caso, ele pode ter agido em legítima defesa. A pessoa que reagiu fugiu? Ela se evadiu, até o momento não está identificada. Sabemos que há suspeita de ser, vamos aguardar a perícia do IML, que ficou um projetil alojado, mas que seja uma pistola 380. O cara sapecou valendo agora, né? Sapecou valendo. Eu acho que era polícia, foi agora aí, pô. O cara sapecou valendo, vai, vai, pá, pá, pá. Abre, abre, motor, abre aí, abriu aí. Pipocou os dois, velho. Pipocou os dois, velho.